Com a aproximação da Jornada Mundial da Juventude, jovens se reuniram na Praça Jerônimo Monteiro, centro de Cachoeiro. Vários países estiveram representados, como a Venezuela. É muito importante estar aqui, já que compartimos uma mesma fé, sem importar o idioma que comportamos. Se vê que Brasil é um país muito organizado e nos gusta muito e vamos levar muito aprendizagem a Venezuela. Para este jovem que veio da Uganda, a palavra orgulho em estar participando do evento de dimensão global foi destacada, além de sua importância para o crescimento espiritual. O encontro com louvor e oração também serviu como um alerta para toda a sociedade. Um grito pela vida reacende as discussões em torno do extermínio de jovens, que o Espírito Santo se destaca de forma negativa. Nós viemos aqui defender a vida. Por que eu defendo a vida? Por que eu acredito na vida da juventude? Então hoje é o dia da gente buscar na palavra de Deus, buscar na nossa própria vida, uma forma de defender a vida e garantir a vida dos nossos jovens que estão sendo exterminados no nosso país. Através da manifestação, onde jovens de todas as idades interagiram independente de raça, cor, idioma ou classe social, ficou a certeza que em meio às diferenças que não chegam aos objetivos, se combate a violência, promovendo dessa forma a paz.